Nature Scholars. The sky is blue. The clouds are white. The sun is yellow. The grass is green. The flower is pink. The butterfly is orange. The day is beautiful. I'm happy. The end. Hello, meus amores. Tudo bem com você? Are you fine? That's great. Olha, a tia Lívia tá morrendo de saudade. Hoje eu trouxe para vocês uma história. Você gosta de história? Do you like? Yes or no? That's great. Eu sabia que você ia adorar. Hoje a nossa história falou sobre Nature Color, as cores da natureza. E vocês prestaram atenção que tinha uma personagem super especial, super especial nesse livro que a tia Lívia apresentou? Yes or no? Então, o nome dessa girl, dessa menina, é Aurora. E a Aurora estava observando as cores à sua volta. Porque se nós pararmos para observar, olha quantas cores está ao nosso redor. A Aurora conseguiu observar que o céu é blue, que as borboletas são orange, que a grama é green, que as nuvens são white, que o sol é yellow. Ela observou também tudo à sua volta. E hoje nós estamos relembrando as cores, por isso que a tia Livinha trouxe para você essa história bem bacana da Aurora. E era um dia muito bonito, não é mesmo? Igual esses dias que está fazendo ultimamente. Então, a atividade de hoje é bem simples e bem fácil. Eu quero que você vá para um lugar fora. Vamos olhar para fora. Lembra? Esse é sempre o nosso lema, não é verdade? Então, vocês vão fazer um desenho bem colorido, com tudo que está à sua volta. Eu quero que você observe o céu, as nuvens e me mostre as cores, as colors, ok? Lembrando que temos uma infinidade de colors, não é mesmo? Vamos relembrar? Nós temos green, yellow, purple, pink, orange, white, blue. Nossa, quantas cores! A tia Livinha vai ficar esperando o seu desenho, muito ansiosa para saber como que você vê tudo à sua volta, ok? Kisses, bye bye, see you later.